aguenta. É, o gigonçar aqui das partes, não é? Bonga não é nada mais, nada menos que o recordista de Portugal dos 400 metros, Barceló de Carvalho. A vida está aí. Preto, azul, amarelo, encarnado, conta é a ligação das pessoas. Aí alguém com lágrima no canto do olho. Um programa que podia ser formal e conservador, mas depois vai saber e nada. Esta sexta-feira à noite, na RTP1.